Amigos e amigas da Nova TV, canal 14. Telespectador acompanha imagens do Motolink da Nova TV. São imagens do nosso repórter cinematográfico Raul Matsuyama. Estamos na Avenida Alberto Browne, em frente à sede do município de Nova Friburgo, e a manifestação a respeito de melhores salários na área de educação está ocorrendo. Raul Matsuyama, traga informações a respeito dessa manifestação. Afirmativo, Marconi, são professores, são profissionais da área do ensino do município de Nova Friburgo que vieram à frente da prefeitura buscar o reconhecimento não só do sindicato que os representa, mas também falar com o prefeito e com os secretários que estão envolvidos nessa situação. São promessas que não foram cumpridas e isso prejudicou não só os nossos profissionais do ensino, Marconi, mas toda a cidade, né? Tivemos a UPA paralisada ontem por falta de pagamento e hoje o pessoal do ensino, né? Os professores, o pessoal do magistério estão aqui no centro e isso criou um grande problema não só para esses profissionais, não só para a educação, mas para todo o município na questão do ir e vir também, porque os ônibus, enfim, todo o trânsito ficou muito complicado. O caos se instalou no nosso município, na sede do município. Vamos então acompanhar essa manifestação. Hoje estourou o escândalo das merendas, tem escola sem merenda, tem muito profissional dentro da escola se desdobrando para dar merenda para as crianças. A passagem foi para 12,95. Olha, é de indignação, entende? Agora, é um absurdo, né? A gente fica pasmo um patrão querer escolher o sindicato que vai negociar. Quem escolhe o sindicato é a categoria. Nós temos 43 escolas grandes paradas hoje. Plano de carreira para os funcionários de apoio, um terço de planejamento para os professores e 30% de reajuste. É um absurdo. O professor, a educação, a saúde são as prioridades de qualquer cidadão, de qualquer ser humano. Do mais, vamos, o rico precisa da escola, o pobre precisa, o rico precisa do hospital, do médico, como o gari, como o mendigo, como todos nós. Somos seres humanos iguais. E salário, vamos fazer a igualdade de salário do profissional. Profissional de professor daqui de Friburgo, como São Paulo, Rio de Janeiro, Japão, é professor, pô. É professor, não importa onde ele está, não importa, mas tudo depende da educação, tudo depende da saúde, comida, alimentação e moradia, a gente dá um jeito, mas educação e saúde não tem quem ter jeito, só o médico. Telespectador, então acompanhou essa matéria pela Nova TV, canal 14. Lembramos que o nosso telefone é 2522-9058. Anote nosso site www.novatvfriburgo.com.br. Lembre sempre, Nova TV é a nossa força, é a nossa voz. A TV mais popular de Nova Friburgo.